Salve, salve galera ligada no Gazete Esportiva primeira edição. Estamos chegando aqui com mais um programa nessa segunda-feira. Hoje eu Guilherme Serrano ao lado dela Marina Buffon. Tudo bem, Marina? E aí, Gui, faz tempo que a gente não se encontrava, Pois é, faz aqui, tempo. Né? Ainda não fizemos só nós dois juntos não, no a programa, vez. ainda não. Debutando juntos. Estamos aqui então para comentar tudo do fim de semana. Foi bem de fim de semana, acompanhou os fui. jogos? Acompanhei, acompanhei os jogos, acompanhei Gostou o campeonato Gostou do americano. que viu? Ah, eu, eu gostei dessa mudança <laughs> na tabela, que é o que a gente vai falar, né? Exatamente. Eu gostei pra, pra dar aquela animada no campeonato brasileiro. Muito bem, a Marina já falou, então vamos entrar na nossa enquete. Você responde lá no Gazetesportiva.com, deixe seu comentário aqui no Facebook também. E a enquete é a seguinte: quem vai terminar o primeiro turno na liderança do Brasileirão? Santos, Palmeiras, Flamengo ou algum outro clube? Aí você comenta aqui qual é esse clube. Você vota lá e. Não poderia ser diferente. Eu Vou fazer a pergunta para você, Marina. Quem você acha que vai terminar o primeiro turno na primeira colocação? Eu acho que vai ser o Santos. Como está agora, né? O Santos tomou a liderança aí do Palmeiras no final de semana. A gente já vai comentar mais sobre essas partidas, mas o Santos então está com 29 pontos na décima, a 12, né? Passaram-se 12 rodadas aí. E eu acredito que por estar com uma regularidade maior, alguém atende do celular, gente. Por estar com uma regularidade maior, é, por também só estar nessa competição, né? Só estar focado nessa competição, é, vem numa, é, como é que fala? Decolou, né? Porque não perdeu ainda exatamente. depois da volta da Copa América. Então eu acredito. É, e também somado alguns fatores do Palmeiras aí, acredito que o, que o Santos então, vai conseguir. O Palmeiras não vai se recuperar? Você acha que a torcida. Eu, eu, eu acho ainda que o Palmeiras vai Olha cair para terceiro. Eu nem sei onde está minha carteira. Eu, Então, é, Santos e Flamengo, você apostaria? Eu apostaria. Em Palmeiras de terceiro? É, eu acho que eu, assim, dependendo do resultado de amanhã também, né? O Palmeiras joga também. amanhã na Libertadores. Então. O Palmeiras, então, é, é, hoje, Palmeiras não está numa boa fase, gente. Tá então tá eu acho tá assim. Quadrada, espero que o que eu fale é né? aconteça o contrário, né? Porque a gente sempre torce para os clubes paulistas aí, mas. Vamos ver. E você, você acha que? Então, eu, eu tô gostando muito de ver a equipe do Santos, mas eu não vou desacreditar do Palmeiras assim tão fácil. Não, não tô desacreditando. que é uma fase tá que, falando... que vai passar em breve. Eu vou com palavras acho que eu... o Palmeiras vai retomar essa, essa liderança aí até o final do primeiro turno. Você acha? Aí, até para frente, eu não sei o que pode acontecer, mas acho que o Palmeiras vira o turno na liderança. Ainda tô confiante no Verdão o Verdão que justamente perdeu primeira colocação por conta dessa partida entre Santos e Havaí, que aconteceu ontem na Vila Belmiro. Já vamos entrar logo nesse jogo do Santos 3 a 1 gols de Delys Sanches e Felipe Jonathan. Santos agora é o líder com 29 pontos, três vitórias depois da Copa América. Exatamente, né? O Santos aí que ontem a gente já vinha falando aqui na semana passada que a vitória do Santos seria quase que o... Uma afirmativa, né? Sim. Só se de fato acontecesse alguma coisa aí no final de semana, porque estava em casa, a presença da torcida, o São Paulo né? enalteceu bastante a presença da torcida. Na Vila na Belmiro. Na Vila Belmiro, isso é importante também, ele sempre pede para jogar na Vila, né? Espera é... que eu perdi meu raciocínio, eu fiquei até nervosa, que eu tô com você aqui, eu fiquei nervosa. Né? Mas na verdade, então, voltando raciocínio. Que beleza. Segunda-feira, segunda-feira, gente, estou pegando o tranco aí. Mas o, o Santos é, vem conseguindo, né? administrar essa regularidade muito bem e eu acho que o dedo do São Paulo aí eu acho que é a grande, o grande trunfo né do Santos na partida de ontem não foi para quem vê o placar assim no início não foi tão fácil né então o Havaí que está lá brigando lá embaixo é, conseguiu empatar, né? O, o Santos fez o primeiro gol, depois conseguiu empatar. Eu até cheguei a falar, opa, peraí. Exato. Né? Sabendo que o Palmeiras já tinha empatado no final de semana e queria manter a tabela com o Palmeiras em primeiro, com esse 1 um a 1 um, né? Que estava ali parcial é, no Santos contra o Havaí. Aí, de repente, o São Paulo ele faz umas mudancinhas ali, né? Tanto antes de, do, do intervalo, que já fez o segundo gol, e depois também. Então acho que sempre tem esse dedinho dele. É, é exatamente né? isso que eu queria citar. O Sampaoli, mais uma vez, mexendo bem na equipe, mexendo, é, conseguindo. conseguindo resultados práticos, né? Ele colocou o Felipe Jonathan ali. Muita gente até não entendeu no início a é, entrada do Felipe e Jonathan. Eu, eu falei, o é, que, que é isso aí? Que que tá achei bem estranha a alteração, mas ele conseguiu mudar, mudar o um, um jogo de maneira muito interessante. Claro que ainda tivemos outros destaques. O Soteldo, por exemplo, ontem não, jogou e demais. E, e o gol, o segundo gol. Jogadaça que ele, que ele fez, jogou muito. É. É, o baixinho Soteldo ali com a 10 do Santos vem representando. Ou seja, o, o São Paulo, na minha opinião, vem, vem fazendo com menos. O que o Felipão tem de mais, ele é, tem de menos, é. só que ele faz mais. Mas sabe que o elenco do Santos é muito qualificado. Exato. É que realmente não tem todo esse status, né? Do time do Palmeiras, do Flamengo também. Então acaba falando que ele é um pouquinho mais abaixo. Mas eu acho que é tão qualificado quanto. Mas os estrangeiros ali, inclusive o São Paulo, que se também é estrangeiro, tá, estão ali fazendo muita diferença na equipe do Santos, né? E ele, e ele que tomou mais um amarelo, certo? Tá suspenso aí para próximo Gente, jogo. Gente, é o primeiro técnico na história do Campeonato Brasileiro que está suspenso. Ele não vai acompanhar Beleza. o Santos no próximo compromisso, que é só no domingo contra o Goiás, porque ele <laughs> levou o terceiro amarelo. São Paulo é muito intenso, né? Ele Dentro é. e fora de campo, e está Mas suspenso. eu gosto, sabia? Eu gosto. É, é eu, um... eu gosto disso. Além do, do, do personagem todo, é um baita treinador que os resultados não, não deixam a gente mentir tá tá fazendo muito bem para o nosso futebol Sim. e aí fica aí o questionamento se vai se vai e o Santos vai continuar na, na liderança vai ter fôlego e se você acha que é candidato ao título dá para manter esse ritmo até o fim do campeonato então né eu acho que Antes da gente falar sobre isso, a gente tem aqui no roteirinho também falando dos reforços que o São Paulo está pedindo, né? Passa por isso eu também. Eu acho assim: o, o Santos, ele tem total condições de se manter na ponta. Ainda é muito cedo para a gente falar quem é o favorito, quem vai continuar. Até porque acho que essa briga vai ser boa, né? O Flamengo também está encostando, o São Paulo também está chegando. Então, assim, acho que essa briga vai, vai ser bem legal, até porque a gente não tem nenhum terço do campeonato completo. É, mas eu acredito que realmente isso que o, que o São Paulo vem pedindo insistentemente desde que ele chegou, faz muito sentido sentido. O Santos, esse time, é, claro que tem algumas peças de reposição, mas faltam muitas outras importantes para conseguir substituir a altura. Apesar do Santos só estar disputando o Campeonato Brasileiro, a gente sabe como é que funciona essa coisa de desfalque, né? Se você não tem alguém para colocar altura, você vai acabar perdendo pontos muito importantes no decorrer é, do Campeonato Brasileiro, que é um campeonato arrastado, que vai até o final do ano ali. As outras equipes têm, por exemplo, o Palmeiras, o próprio Flamengo, tem essas equipes alternativas que conseguem jogar, né, fazer, ah, tá jogando uma na Copa do Brasil consegue colocar equipes B, né, para jogar. O Santos não tem essa equipe B. Tem um nome ou outro ali. Então acho que tem total condições é, de, ser, de ser campeão, inclusive, mas passa por isso, que é esse pedido insistente aí do São Paulo. Exato, concordo, mas é e, e o, o... Bom ponto aí pro, pro Santos, fica por conta de só disputar essa, essa competição. Tudo bem que amanhã o cenário pode ser diferente. É. Temos o Palmeiras entrando em campo. Palmeiras pode sim ficar só com o brasileiro também, quem também. sabe. Não uhum. tô aqui jogando praga nenhuma, pelo <laughs> amor de Deus. Mas é uma realidade. Mas é uma realidade e o Santos tem isso a seu favor, né? Claro que não foi bom as, as eliminações nos outros campeonatos, enfim, mas o São Paulo ainda estava construindo uma ideia de jogo que acho que hoje já está muito mais, muito mais concreta. É, enfim, falando ainda no São Paulo, o São Paulo disse que a torcida é exagerada no carinho com ele. Você concorda, Mano? Já teve. Ontem eu vi bandeirão é, do São Paulo. Teve, bonito o bandeirão lá. Então, ele fez esse comentário, assim. É claro que pego, assim, é, só, só essa, esse trechinho, né? Só essa aspa forte aí do, do São Paulo. Ele, ele quis dizer só que, assim, tem que ter calma, né? Que é toda uma equipe, é, que não precisa ter esse carinho exagerado nele, porque ele viu o bandeirão lá, Sim. né, vibrou e etc. Mas, assim, eu, eu acho que eu concordo um pouco, porque, assim, é muito pouco tempo de trabalho. Eu acho que o que a torcida aplaude é realmente isso que a gente está falando, que ele tem esse dedo muito importante em todos os jogos, né? É, mas acho que tem que ter uma, é, uma certa tranquilidade. Tomar cuidado é. com aquele, aquele famoso empolgou, empolgou né? É, mas, é, mas é, mas é, um personagem empolgante o São Paulo, ele, sim, ah, eu O gosto. nosso futebol. Eu gosto. Dele. E uma coisa que eu também acho muito legal da gente destacar do Santos que a gente acabou não falando, ou falou, e eu vou repetir, não lembro. É, essa regularidade também passa pela defesa do Santos. Você lembra que lá no Campeonato Paulista que a gente tinha um pouco de receio. É, de algumas goleadas algumas que o goleadas, Santos poderia exatamente. sofrer. Isso vem se mostrando totalmente ao contrário, né? No Campeonato Brasileiro o Santos pode ver. Ele não faz placares assim super elásticos. Daí depois vai lá e toma um gol é, ou alguns gols que podem complicar. Pelo contrário, ele está mantendo placar, está sendo efetivo, exatamente. eficiente, né? Então acho que isso é é legal também, São Paulo, que vamos dizer aprendeu quem somos nós para falar isso. Ele, exatamente. Aprendeu com algumas coisas do próprio estadual. E o Santos que volta a campo contra o Goiás no domingo às 11 horas da manhã, também na Vila Belmiro. Claro que ao longo aí da semana a gente vai falando mais desse jogo. Um compromisso teoricamente um pouco mais tranquilo aí para o Santos. É. Se a gente for pegar em compensação o Palmeiras, né, que vai enfrentar o Corinthians. Enfim, Exato. passada a rega no Santos, vamos falar do Corinthians agora? Bora falar do Corinthians. O Corinthians que também venceu pelo mesmo placar, 3 a 1 só que jogando fora de casa, bateu o Fortaleza no Castelão com gosto. O Fortaleza, com gosto de Bozelli, Pedrinho. E Avelar, Pedrinho, aparecendo aí como peça fundamental aí do Corinthians, que foi para a oitava colocação com 19 pontos. E lembrando que tem um jogo a menos é. justamente contra o Goiás. Essa Exato. partida aí que o Corinthians está em débito, ou seja, pode, pode alcançar uma colocação bem interessante o time do Carille que prometeu prometeu e tá tá devolvendo aí o que prometeu então durante. né pois é ele esse time que durante essa intertemporada aí né a pausa da Copa América não apresentou o que muita gente queria a gente mesmo a falou gente. muito aqui né que o Corinthians poderia vocês sofrer da imprensa. vocês da imprensa o okay, que isso que absurdo <risos> <risos> mas é verdade eram os fatos né a gente pode ir também ir contra esses fatos mas acontece que o Corinthians realmente assim não encanta ainda não é, sofreu um pouquinho em Fortaleza ontem né jogou à noite ali é, acabou tomando um gol numa um desvio do Manuel, foi infeliz também no desvio mas tomou um sufoquinho né tomou mas também que nem você disse passando pelo Pedrinho que tá realmente se encontrando O ele insistiu dele ficar na direita ali ele tá realmente mostrando muita coisa é Está conseguindo mostrar que tem fôlego sim para continuar. É, teve, até o pessoal tá respondendo a nossa enquete, depois a gente vai ler os comentários falando, apostando no Corinthians aí, por que não, né? Que vai terminar a liderança. Está 10 pontos. Sim, mas. Do agora líder Santos. Mas vem mostrando que de fato essa pausa serviu para alguma coisa sim. Sofreu durante a pausa, mas depois tem buscado resultados importantes. tá certo, concordo, o Cariri falou bastante, a gente cobrou, eu cobrei bastante. E vamos ver se, claro que a gente não dá para falar que já devolveu tudo que prometeu, mas é, é um bom, bom indício, uma vitória importante fora de casa e mais pela atuação, né? O Pedrinho é... novamente sendo importante, o Pedrinho que ficou muito com esse estigma de ah, atacante que não faz gol, não faz Sim. gol nunca, Tá crescendo na competição. Vital, o Everaldo tendo participação interessante também, o próprio Bozelli, um gol que serve para dar moral, uma moral. Que ele precisava, né? Que estava sendo cobrado. Ou seja, pode pode ser aí um divisor de águas para o Corinthians. Quero acreditar nisso, com, com essa produção ofensiva é, melhor aí. Enfim, o Corinthians que ainda tem a Copa Sul-Americana, joga contra o Monte Fidel Wanderers na quinta-feira. E aí é, é algo que eu, que eu quero entrar também nesse assunto. O Corinthians tem a vantagem de 2 a 0. Deve confirmar a classificação. Não imagino o Corinthians sendo eliminado. Mas e aí, tá, tá, tá começando a ter um bom momento no Campeonato Brasileiro? Tem a Copa Sul-Americana? O que você faz, mano? Então, né? Eu faço o que o Carilli tá falando aí, né? O Carilli ontem ele entrou com uma equipe mista. É, eu acho que só um comentário assim, nada contra o jogador, né? Mas assim, o Chama Macedo é muito abaixo muito mesmo não conseguiu tanto que quando o cara ele teve que mudar né colocou o Fagner na é, partida a... muda completamente é, completamente o próprio Pedrinho falou né falou não não querendo né desmereceu me chama mas falou claro. a partida completa, é, muda completamente então assim o que o cara ele fez ele entrou com esse time misto teve gente que nem viajou lá para Fortaleza Sorinosa por exemplo nem viajou é... justamente por conta dessa partida contra o Montevidéu aí né o que acontece é que assim é... O cara, ele, ele tem. Pode ser que não tenha, assim, com a, na mesma altura de qualidade, alguns jogadores e outros, assim, né? Pra jogar essas duas competições. Mas ele disse que, por exemplo, na quinta-feira, mesmo com essa vantagem de 2x0, lembrando que o Corinthians pega o Palmeiras Exato. no final de semana em casa, ele disse que vai com força total para pegar o Montevidéu. Será? Eu não sei se vai confirma, se confirmar isso, se fala só para também. É, então, porque fica numa situação complicada, né? A Sul-Americana, uma competição que eu vejo com muito bons olhos, né, em relação é. ao Corinthians cairia muito bem e Corinthians depois que eliminou o Racing, né, ficou com um caminho assim, não digo caminho livre, claro, mas ah, bem, mais, bem mais fácil, bem né? mais fácil é uma competição que surge aí para o Corinthians como uma ótima possibilidade, uma competição que o Corinthians nunca conquistou, competição internacional que dá vaga na Libertadores, tem a questão da premiação, é, só que aí você também tem um Campeonato Brasileiro com um classe contra o Palmeiras é. É, no final de semana pode ser que fique um pouco puxado é, vamos ver o que, que o que, que o Carilli vai esboçar ao longo da semana aí ainda temos alguns dias mas é interessante para ver como mudou né o panorama do, do, do Corinthians que chega para esse pode chegar para esse clássico com o Palmeiras com o moral lá em cima é, mais uma vez podendo bater o, o rival o jogo é, é jogo em Itaquera é né Itaquera. Então pode, pode um é, divisor de água. O histórico total. recente desse derby aí é mais favorável ao Corinthians, né? Exato. E uma notícia boa é que, por exemplo, ontem o Carilli apostou numa coisa meio arriscada. Ele colocou em campo, então, o Cássio, o Danilo Avelar e o Junior Urso, que estavam pendurados. E poderiam, e então, certo. não jogar é, na, no final de semana contra o Palmeiras. Acontece que eles se comportaram, não levaram cartão, então ele, os três vão estar disponíveis, lembrando que o Danilo Avelar. É, não é muito digerida, ele é para a torcida do Palmeiras, é. né? fez um gol lá um... no Campeonato Paulista. E fez um golaço contra o Fortaleza fez também. Fez um gol. Tá contra... Ele não estava muito bem no jogo, né? mas daí ele foi lá e se redimiu fazendo esse, esse gol super bonito, o último do Corinthians. Né? Então, ainda, ainda por cima, o Corinthians vai com força total. Isso a gente está falando no, do jogo do Palmeiras, né? mas lembrando que tem esse jogo na quinta-feira ainda e fora daqui, né? Lá no, no Uruguai. Exato, 2 a 0 aqui em Itaquera. Bom, tem gente participando. Vamos vamos ler que tem bastante comentário aí, mas Você pega uns comentários? Oh, eu já vou falar uma coisa para vocês aqui, que a minha internet tá meio ruim. Então, <laughs> alguns comentários sumiram. Vocês você falar assim, ah, ela não leu meu comentário. Então você manda de novo, tá? Porque eu tá meio assim. Mas tinha um monte de gente re respondendo as enquetes. Qualquer coisa eu tenho aqui também, aí, Ela tem aí? bastante gente. Ah, então guia é melhor você, quer você que eu, sabe... pegue? eu quero. Beleza, então. Vamos lá. Aí eu pego a segunda leva. Fechou. É, o Gilberto Aurino da Silva está respondendo a nossa enquete, está falando que é claro que será o Santástico nossa. o líder, falando que o Corinthians é segunda divisão também Lorival Souza falando que vai ser o Palmeiras, o Andy Souza e o Luciano de Andrade estão aqui meio que discutindo, falando que um time não tem torcida, o outro não sei o quê, mas já falaram é nós aqui, tá tudo, tudo na paz <laughs> assim, muito bom, é isso que importa, exatamente né? o Júlio Santos falando que vai ser o Santos olha só <laughs> já o Alfredo Carlos de Brito com certeza o Corinthians é... o Benedito Nunes de Lima está falando aqui ó o São Paulo vai eternizar no primeiro como líder está nadando de braçada e ainda exige reforços lança jogadores da base com segurança está é. nadando de braçada sim o é, São Paulo não está tanto eu acho. eu acho assim na volta né dos dos pontos que precisava e conquistou todos e passou o é. Palmeiras. Passava, precisava de sete pontos, conquistou nove, passou, mas. Ou seja, Toda o Benedito coisa. tá falando para apostar na base em vez de pedir reforço. Tá certo. Não, concordo, é. mas acho que tem que ter vindo uns de peso aí, né? É, era bom, é bom. Que o Rusélio Silva sempre com a gente, diretamente de Sanharó, no Pernambuco. Um abraço. Um abraço, Russelho. Maria Sueli Santos e o Fábio Borges falando, segue o líder também, Santista, com certeza, o Santos que assumiu a liderança. Ela guerreiro Palmeiras, falando que vai ser o Palmeiras aqui. É, o André Robano já falando em Flamengo aqui, não também tínhamos é nenhum voto para Flamengo é. até o momento. Rodrigo Omoto, Gabriel também participando. É, o Rusélio está perguntando da situação do Neymar. Sempre precisa ter Neymar aqui no nosso Ai, programa, é. né? Vai para Real Madrid, para Barcelona ou para o Manchester United? A gente não sabe, <laughs> ainda Eu não acho sabemos, que nem ele sabe. Nem né? ele é. sabe. Inclusive, saiu uma notícia aí hoje cedo falando que ele tá... tanto ele quanto o próprio staff contra o o próprio PSG estão irritados com essa... Esse aí, né? Não vai, né? É, mas a gente não sabe. Tinho Vaz está falando que vai Corinthians. O Felipe Salom está assistindo com a gente, assim como a Clara Casnati. Um abraço aos dois. O Marcos Felipe está falando bom dia e bom falando dia. que o Corinthians vem aí. Manda um abraço para Barcelona, Rio Grande do Norte. Muito bom. Um abraço, então, pra lá. Sabe que tinha um comentário aí que eu lembro que eu tava vendo antes da minha internet pifar e me deixar Diga mão, lá, vê se eu consigo mas eu não puxar. não lembro de quem era, tá? Mas ele tava falando que, é, que a gente tava comentando que o São Paulo, ele foi né? Não vai, não vai poder assistir o próximo jogo do... assistir não, comandar o do <laughs> Santos no próxima partida. E foi a primeira vez no Brasileirão. Realmente, a primeira vez com três amarelos Ah, na já achei aqui. O Leonardo Gandolfi. O Diniz já foi, é verdade. Primeiro foi o Diniz que tomou um vermelho direto contra o Bahia. São Paulo é o primeiro por três amarelos. Exato, Exatamente. Deixa deixou claro essa, essa parte aí. Muito obrigado pelo comentário. É, isso, tem bastante gente. Eu vou deixar a próxima leva aí pra você, Má. Isso. Isso é a minha internet colaborativa. Porque agora ela... nós vamos falar de Fluminense e São Paulo. Pois é. Quer dizer que o Tricolor ganhou mais uma? Pois é, tá embaladão. Hein? Ganhou duas aí. Primeiro foi contra a Chape, agora contra o Fluminense lá no Maracanã, né? Uma coisa que No não... apagar das luzes, né? <laughs> Gol aí. São Paulo salvo pelo VAR aí. É. Já que você falou isso, né? E aí, foi pênalti? Ah, eu achei pênalti. Você achou pênalti? Achei pênalti. Você achou? Eu fiquei em dúvida, sabe? Mas eu acho que foi também. É, eu acho que essa nova recomendação aí de qualquer toque na mão, eles estão dando uma marcação dentro desse parâmetro. Eu acreditei que foi pênalti. Enfim, mas o fato é que o Reinaldo foi para a bola e soltou um tirambaço para fazer o 2x1 para o São Paulo. Vitória importante no Maracanã. É, não teve Lady Ace, né? Não é. teve o Ganso, não teve o Nenê também. Enfim, São Paulo, quinta colocação com 21 pontos. É... E o que, que você achou dessa vitória aí, Ma? do São Paulo? O Cuca chegando à segunda vitória consecutiva. Próximo jogo só contra o Santos dia 10. Tem Exato, quase 15 né? dias aí. Então, pra se uma preparar. nova intertemporada, né? Pra quem não. Não sabe o que aconteceu é que o São Paulo ia pegar o Atlético Paranaense nesse próximo final de semana, mas acontece que o Atlético tem um compromisso lá no Japão. É, eu esqueci o nome Copa do torneio. Copa Suruga. Turnê. Isso mesmo, Copa Suruga. E daí não vai ter tempo hábil para jogar, né? Enfim, com essas duas equipes. Então São Paulo vai ter esse, essa folga, mas não é folga porque vai ficar treinando e depois esse jogo vai ter que ser, né? É, remarcado ainda não tem data. É, mas daí quando voltar vai ser contra? O Santos, né? O clássico contra o Santos. E aí o Cuca vai ter que trabalhar muito, porque assim, o São Paulo vem apresentando é, melhoras, né? Mas se você prestar atenção, a equipe titular não é bem aquela que vem fazendo a grande diferença Exatamente. na equipe de São Paulo. Esse 2x1 um aí lá no Maracanã. É, conhece uma pessoa que torce pro Fluminense que ficou bem irritado. Mas ele está torcendo pro Diniz cair. Então Olha ele tá feliz só, com essa. É, tem beleza, gente que hein? odeia o, o Fernando Diniz, o trabalho do Fernando Diniz, né? Então tá torcendo lá para que ele caia com. E, e queria que caísse antes da Sul-Americana aí. Já. É, queria que fosse assim, embora já, né? falei, Caramba, não, calma. Torcedor calma. do Fluminense, então tá, tá irritado. insatisfeito. É, complicado também em os <laughs> corridos corridos, é... esse estilo de jogo é um pouco complicado. Mas, enfim, voltando a falar do São Paulo. É... Existem algumas modificações que o Cuca faz com alguns jogadores, principalmente o Torol, o Everton, aí, que estão que fazendo a diferença, só que não está no time titular. Exatamente, e são algumas, algumas mudanças que, que. Como é que eu posso dizer? São jogadores que, que não são tão regulares assim, né? Uhum. Tem vezes que o, nessas últimas duas partidas o Cuca mexeu e foi bem demais. Os jogadores foram bem. O Everton, o Toró, o, contra o Fluminense o próprio Reinaldo, que é um jogador muitas vezes contestado. Só que eu acho que o que pesa para o São Paulo é que não dá para ter essa garantia. Não é certeza quando esses jogadores entram tiverem, é. vão dar a resposta. Né? O próprio Everton sofre muito com lesão. O Toró ainda é um jogador jovem, tem muitos altos e baixos o Reinaldo nem se fala, né? Tem jogo que era extremamente criticado, tem jogo contra o como esse contra o Fluminense que ele manda no jogo. Então acho que o São Paulo passa por isso, né? O, o problema do Cuca passa por essa irregularidade. É, enquanto o time titular, Pato também já está irritando alguns torcedores, está <laughs> tá meio devagar. Então a, a gente não sabe ainda, te, ainda vai ter essa mini intertemporada, vamos dizer assim. Que, que ainda é mais imprevisível, não sabe se vai continuar nessa pegada aí de duas vitórias é, consecutivas, pega, um pega pouco, no né? tranco é. ou, ou se vai atrapalhar. O fato é que o Cuca vai ter esse tempo para trabalhar, falou que pretende marcar um jogo-treino, é bom né? para manter esse ritmo. E vai ter a, pre, a pedreira contra o Santos, dia 10. Ou seja, é um pouco imprevisível a situação do São Paulo, não então... sei para o que, que dá para dizer São Paulo vai brigar por quê nesse campeonato? Não, e, e, e o Cuca mesmo falou, né? A calma, não dá para falar de título é, ainda. Eu concordo com ele, né, São duas vitórias importantíssimas no momento que o São Paulo não vinha colhendo bons resultados, é, mas ainda é muito cedo para falar qualquer coisa. Eu acho que ter uma vaga direta na Libertadores tem que ser o, o, o grande alvo do São Paulo e depois, quem sabe, vai umas três rodadas, quatro para frente, pegar, e falar não, a gente está regular, então dá para brigar por algo maior. Mas o que me preocupa um pouco é que, assim, o São Paulo está embalado. Esses 10 dias aí, que saco, Exatamente. torcedor são paulino. Porque poderia vir numa... É, decolar mesmo aí na tabela, conseguir esses resu mais resultados importantes ainda. Mas, quem sabe quebra. Tomara que não, mas quem sabe vai quebrar aí é, esse a, ritmo. A exemplo do que aconteceu com o Palmeiras, querendo Sim. ou não, essa pausa para a Copa América quebrou bastante. Lá no São Paulo, vamos, vamos ficar aí na, na, na expectativa. O Tricolor conseguiu uma importante vitória fora de casa. Mas, volta, voltamos a dizer, não é garantia nenhuma. O torcedor São Paulinho já tá meio cansado desse negócio de é. empolga, quebra o ritmo, <laughs> empolga, quebra é o ritmo. Melhor ficar cauteloso igual o Cuca, né? Igual Com o aquela... Cuca, que, que vai ter uma dor de cabeça boa aí para decidir se Pato se mantém entre os titulares ou se vai colocar o menino Toró, o Everton, enfim... Agora, um clube que não teve um resultado lá tão bom foi o Palmeiras, não é mesmo, Marina? Ficou num 1x1 com o Vasco dentro de casa. Pois é. Mais uma partida sem vitória no Verdão. Eu falo falar uma coisa, hein? Esse gol que o Palmeiras tomou com quantos minutos? Dois, três, sei lá. Inadmissível. Me desculpa a, a equipe do Vasco aí, mas é inadmissível. Uma defesa que antes era. Ninguém conseguia. Ninguém era confiante. Ninguém conseguia passar, defesa claro. Defesa que ninguém não passa. jogou. Não jogou, Gustavo Gomes e Luama, que também não tá fazendo muita diferença, hein? Vamos lá, né? O Antônio Carlos Dracena aí jogaram. E, de repente. E, e o pior é que é toda a defesa, né? Então, assim, conta os laterais, conta. O sistema os defensivo como todo. O sistema um defensivo todo. não está cumprindo as funções. O gol foi horroroso, igual foram os do Godoy Cruz. O primeiro lá do Godoy Cruz. Por, passa por uma falha defesa. Bizonha, né? é, passa, uma, passa por uma falha da defesa muito grande. Que é uma coisa que eu não estou conseguindo entender. E aí vem aquela coisa: o Palmeiras não vira Não consegue palco. virar, não tem poder de fogo. Não, então, quando eu estava vendo o jogo, eu falei: tá bom, vai empatar. Juro, juro, pensei isso. Ah, vai ser um a um. Teve um pessoal, teve um cara aqui na, na redação Vascaíno que falou que ia ser um a um. <laughs> e aí ele. Eu falei assim: será que vai ser um a um? Pois é. Quando foi um a zero, eu falei: vai ser um a um, então. O e, máximo, né? Claro que o Vasco feito, poderia feito e. E VAR também? Teve VAR, você achou, achou pênalti? Ah, é é? eu achei pênalti sim, Pênalti também, como, né? né? Eu já me olharam um torto por ali, ó. <laughs> me olharam um torto ali, ó. Tem gente olhando olharam, torto olha lá. não foi pênalti, gente, como que não foi pênalti? É porque ele tava falando que no jogo do Flamengo e do Botafogo teve um lance ali também que não deu pênalti pro Botafogo, mas assim... Mas um erro aí, não justifica é, é, o outro, né? É, exatamente. Não, foi, foi pênalti, pênalti claro, né? O Castanho levanta o, o braço assim, não, não tem como, então... O foi lá, o artilheiro do Palmeiras, aí na temporada, foi lá e fez o gol. Mas assim. E ainda o Palmeiras é, tentou, né? Produzir alguma coisa no segundo tempo, mas. Fato é que tá chega a cinco jogos sem vencer e já teve protestos da torcida, teve falando protesto. que time de pipoqueiro, o Felipão já respondeu irônico, né? Do, é o melhor estilo Felipão. Então, eu acho que o Felipão tem que tomar um cuidado assim, porque eu acho que você acaba com todo o respeito ao Felipão, a história que ele tem no Palmeiras, né? O maior técnico aí, conseguiu o maior título do Palmeiras na história, mas tem que tomar um cuidado porque assim, é, é meio até desrespeitoso, eu né? Achei Não sei também, se o pessoal eu achei também, eu achei. Mas o, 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 alguns torcedores foram ali no final do jogo, falar que ele é pipoca, elenco pipoqueiro e o Felipão, quando perguntado sobre isso, falou pipoca, adoro pipoca, doce, salgada, então assim... Fazendo eu, pouco caso é, aí da situação, parecia, é meio, né? É igual quando aconteceu a eliminação, foi a eliminação contra o Inter, que ele falou assim, Não, ninguém, ninguém morreu. Ninguém morreu, exatamente. Então assim, tem gente que morre por causa do time, então tem que tomar um cuidado aí, né? Com essas declarações, mas que nem você disse, é estilo Felipão. É, tá? então, ele respondendo dentro de campo, é o que o torcedor palmeirense espera, e espera muito nessa terça-feira, claro que amanhã a gente ainda vai trazer mais desse jogo, mas o Palmeiras enfrenta o Godoy Cruz, partida de volta aí da Copa Libertadores no Allianz Parque, partida de ida 2 a 2. Cenário não é tão desastroso para o Palmeiras que Não, então, esse que é o problema, é tranquilo o cenário. Exatamente. Só que aí pode Mas essa par... é, eu não imaginava a essa altura do campeonato o Palmeiras vivendo uma situação como essa, ou seja, Precisando convencer amanhã, precisando espantar pra uma crise. você vê como o futebol, o esporte no geral, tudo é momento, né? Então, assim, pode ser que amanhã o Palmeiras emplaque uma ótima vitória, né? Uma classificação, e daí no final de semana, por exemplo, consiga um resultado bom contra o maior rival. E volte nos eixos. Mas, Mas ao mesmo tempo a gente também já consegue ver um cenário... Diferente. Completamente é. desastroso. Se o Palmeiras não consegue um bom resultado terça-feira, perde para o Corinthians no final de semana. Aí é crise, não tem como. Aí já vê a temporada ruim. É. Já, já não teve Copa do Brasil. Já perdeu a, a liderança do Campeonato Brasileiro. Libertadores, que é o principal, principal foco. Ou seja, o momento do Palmeiras... Tem que ter pé no chão, é, cabeça no lugar, assim, porque time tem de sobra. Gente, vocês pegam uma partida do, do Godoy Cruz, a, que a gente, a gente, o Palmeiras jogou no final na semana passada, foi uma partida, o Godoy Cruz, ele, ele não tem muito repertório. Não tem. É um time é, quali, é, de qualidade um pouco inferior, vamos dizer assim, né? É, então, o Palmeiras tem total condição com um o time titular ou reserva, que não vai ser reserva, mas... Tem total condição de garantir uma coisa tranquila e nem no sufoco, né? Lembrando, foi 2 a 2 o Palmeiras pode, per... pode empatar até 1x1, um um, que passa, né? Porque o, o gol fora de casa é critério de desempate. Agora, se começar... Gente, contra o Godoy e contra o Vasco, tomaram um gol no início. Tem que tomar muito cuidado com essa falta de, gol dentro de, de, de confiança casa. que está acontecendo aí, né? Nesses inícios de partida. É, tá... Enfim, situação um pouquinho delicada para o Verdão, que entre Campo Amanhã a gente vai falar mais aqui no programa. Claro que estaremos juntos amanhã de novo. Estaremos né? juntos. Aqui, ah, beleza. É verdade. Então tá certo. <laughs> então eu quero ver o que o pessoal tá falando aí antes da gente falar de pan-americano. Exatamente, olha só. É, agora minha internet funcionou, tá? O Thiago Brito Campos falando assim: sou corintiano e acredito que meu time pode sim brigar pelo título, mesmo sabendo que o elenco do Palmeiras e Flamengo e outros são mais fortes. É verdade, igual a gente falou. Futebol, a gente claro. não dá para prever muita coisa, né? Fábio Carille já mostrou que. Olha só, João Carlos, Fred falando aqui que eu não entendi muito bem. Você sabe o que isso aqui? Que que é essa expressão? Vai ter jogador. A maneta. É. Falando é. o jogador para não colocar a mão na bola. Ah, talvez que... seja porque daí para é. não fazer pênalti, tipo para não bater na mão, né? Ah, se eu não me engano, o José. Pode ver, ó. Você tá vendo que meus comentários não vão, Sim. né? Meus comentários estão estranhos. Se eu não me engano, se eu não me engano, o José Carlos tinha falado. Que, que bateu na mão é pênalti. Então é. A gente nova determinação disso. aí. Exato. O Edson Avelino falando segue o líder. A Leninha Toniato falando Palmeiras. O woods Joffrey Barroso também falando Palmeiras. Então estão respondendo, né? Que Palmeiras vai, vai terminar aí o primeiro turno na liderança. O Antônio Piá falando segue o Peixão, segue o líder. A torcida do Santos está animada, com razão. O Antônio Santana... O Antônio Santana falando, sempre Santos. É, Embaixada do Peixão em Salvador, na Bahia, oh, olha só. O pessoal do Nordeste sempre ligado aqui na gente. Hein? Sempre. E pra terminar aqui, então, o falando: acertei o placar do jogo do Timão com Fortaleza. Falei que seria 3x1. Olha só. Tá certo. Amanhã a gente vai querer saber seu palpite. É, exatamente. De também, né? E agora, antes da gente falar da nossa enquete né? do, do Campeonato Brasileiro, a gente perguntou quem terminaria em primeiro, o primeiro turno. Vamos falar de jogos pan-americanos, Mar, porque teve participação brasileira com muito sucesso aí, nesses Exato. jogos disputados em Lima, no Peru. Estou feliz, olha. Ontem à noite o Brasil conseguiu uma histórica medalha de ouro na ginástica masculina por equipe. É, então, os meninos lá, Arthur Zanetti, Arthur Nori companhia conseguiram esse ouro aí passaram os Estados Unidos passaram Cuba então assim realmente um ouro histórico conseguiram 12 classificações individuais que ainda vão acontecer se eu não me engano é amanhã ou na quarta-feira e hoje ainda tem a ginástica feminina que conseguiu bronze no sábado é por equipe e hoje tem as individuais que também vão tentar medalhas né é, mais cedo agora de pouco a gente teve ouro também na canoagem, na modalidade que o Isaquias Queiroz, que é medalhista olímpico... Esse é um fenômeno, hein? É um fenômeno mesmo. É a segunda medalha dele de ouro no PAN nessa categoria. É, e além dele, o, deixa eu lembrar o nome dele aqui... O Wagner Solta. Ele ganhou o bronze também na canoagem, só que é uma outra... É, categoria ali da, da canoagem né? no final de semana o Isaquias não conseguiu disputar uma medalha porque o parceiro dele o Erlon de Souza acabou passando mal seriam essas duas chances de medalha do Isaquias, mas hoje ele foi lá e garantiu essa a ele e o Wagner solta, e lembrando que a gente tem outras coisas hoje acontecendo o Pan vai até dia 11 de agosto, gente então tem muita coisa para acompanhar, o Brasil nesse momento é o terceiro no quadro de medalhas primeiro Estados Unidos, segundo México terceiro Brasil então hoje a gente tem vôlei de praia feminino, que vai disputar as semifinais, tem o taekwondo, que já ganhou medalha, ganhou medalha de prata, ganhou medalha de ouro, tem boxe, tem pentátulo, tem squash, boliche e pismo adestramento, então tem um monte de coisa legal. Você fica sempre ligado no gazetesportiva.com para saber tudo do mais esportes, jogos pan-americanos e essa participação do Brasil que está sensacional. Agora para fechar o nosso programa eu quero saber o resultado da enquete. Que a gente perguntou lá no Gazeta Esportiva.com quem vai terminar o primeiro turno na liderança do brasileirão e o pessoal apostou oh. bastante no Santos olha só 59% o pessoal tá com você então má, acreditando, acreditando no peixão no do Sampaoli. Santos Pois é né é, que nem a gente disse é muito difícil falar quem vai ser campeão mas terminar o primeiro turno aí nessa decolada que o Santos está dando são dois pontos de diferença só. Tudo pode mudar, mas as últimas rodadas parece que o cenário vai ser esse. É São Paulo dando confiança aí para os torcedores do peixe. E é isso aí, fechamos aqui então o nosso programa. Amanhã temos mais, temos, temos Palmeiras em campo, temos mais repercussão aí, claro, de todos os jogos. E agradeço aí você pela participação, agradeço a Má. Obrigada muito a você. E até amanhã, né? Até amanhã, amanhã estaremos juntos. Então, você já tem um encontro marcado com o Gazeta Esportiva, primeira edição, amanhã, meio-dia e meia. Muito obrigado e tchau, tchau.